É lógico que sim, até porque nós sabíamos, e como eu vos disse, o dia seguinte é sempre o dia mais complicado, depois de uma exibição, como a que nós tivemos e o resultado não sendo condizente, mas hoje já é um dia completamente diferente. Já é um dia em que nós já nos inteiramos completamente aquilo que são as necessidades para o jogo de amanhã, com uma equipa que já o disse publicamente que vem a Coimbra para ganhar, que luta por objetivos diferentes dos nossos, luta pelas competições europeias, e por isso mesmo esperamos uma equipa difícil, uma equipa competitiva, e esperamos acima de tudo que a Académica entre com a mesma determinação que entrou no último jogo e que faça valer um pouco aquilo que tem sido a história recente destas últimas partidas. Sim, naturalmente que isso é um ponto fundamental para nós, até porque, como vocês já repararam, e acho que todos nós já temos a noção disso, este campeonato vai ser extremamente competitivo. Se formos ver a tabela classificativa, entre o quarto classificado e o último classificado, existem precisamente 4 pontos. Por isso mesmo, acho que está tudo dito. Temos que estar sempre num nível elevado, com o máximo de exigência interna para que possamos corresponder àquilo que são as expectativas para cada um dos jogos. E muito mais num jogo que vocês sabem que carrega estes jogos sempre com a vitória de Guimarães, equipa que nós respeitamos, que ocupa sempre lugares de topo da tabela, mas que nós jogamos em casa e com o devido respeito queremos e temos a legitimidade de poder pensar em disputar o jogo e o vencer. Podemos estar sempre melhor, agora tínhamos a noção disso e é aquilo que eu vos disse na passada quinta-feira. Nós, ao apostarmos no mesmo 11 que jogou na Madeira, saberíamos que riscos correríamos. Esse desgaste físico é normal e natural, mas é mais facilmente superável quando ganhamos e temos sucesso naquilo que são as nossas conquistas. Agora, temos isso previamente planeado, delineado, e não é por esse aspecto que nós amanhã deixaremos de entrar competitivos no jogo e deixaremos de fazer aquilo que tem que ser e é a identidade da Académica. Vamos gerir, temos estado a gerir um pouco o tempo, não é? Temos pouco tempo de recuperação, isso ajuda a que o desgaste seja maior. Temos mais um dia, por isso mesmo amanhã iremos tomar as decisões finais em relação àquilo que é a equipa que vai entrar de início, mas naturalmente teremos que ponderar todas as situações e todas as possibilidades, até porque há alguns jogadores com algumas queixas, como é natural, e por isso mesmo amanhã tomaremos a decisão final. Sabe que muitas das vezes mais importante do que treinar é não treinar. E por isso mesmo estes períodos curtos de recuperação, muitas das vezes o que nos interessa é mesmo o descanso, muito mais do que o treinar. Se quisermos pensar de uma forma racional e lógica, claramente. Agora, não é essa uma justificação para nós amanhã pormos isso como sendo uma desculpa para qualquer eventualidade que possa acontecer. Vamos sim, é compenetrados naquilo que é um objetivo que nós pretendemos, ter uma boa prestação com um resultado condizente em relação a isso. Claro que sim, motiva porque vai dando alento e vamos tentando prolongar o máximo possível. Sabemos que um dia irá ter que acontecer, mas vamos prolongá-lo o mais possível. Não vejo nesse sentido, vejo isso sim como uma equipa que o ano passado conquistou um troféu e que num plano nacional tem alguma repercussão. E por isso mesmo acho que teremos que ser um alvo visível, porque é normal e natural que as equipas que do nosso campeonato, competitivas como são, queiram vencer a Académica depois desta, ter conquistado um troféu ano passado, estar presente em competições europeias, como já não acontecia há muito tempo, e por isso mesmo acho que não digo isto com para desvalorizar seja o que for ou para criar algum tipo de atrito, seja com quem for. Digo isto sim porque é um alvo de inveja e naturalmente que isso
é lógico que possa acontecer, e se eu estivesse do outro lado era exatamente nessa posição que eu me poria quando jogasse contra a Académica. Uma equipa que está em remodelação, todos nós sabemos qual é a história recente do Vitória, mas nem por isso deixa, apostou claramente num conteúdo diferente para a formação do seu plantel, mas nem por isso deixa de ser uma equipa competitiva como tem demonstrado. Uma equipa aguerrida, uma equipa que luta e trabalha muito durante o jogo e que naturalmente faz das transições e dos contra-ataques em determinados momentos de jogo momentos diferenciadores. E por isso mesmo nós estamos perfeitamente identificados com isso. Agora, aplicando um pouco aquilo que é os nossos princípios, como eu defendo sempre, vamos tentar contrariar isso e fazer e impor a nossa forma de jogar, como o fazemos em qualquer campo. Não, eu acho que o Guimarães, em qualquer estádio que vai para disputar o jogo, e espero que isso aconteça amanhã, porque espero que seja um jogo competitivo, um jogo aguerrido, um jogo dentro dos limites, um jogo extremamente disputado, porque é claramente isso que vai acontecer. E depois, quem tiver mais capacidade em resolver as situações que o próprio jogo lhe vai depor, é o quem irá ganhar. Então, e esta semana foi esse exemplo concreto do que aquilo que é, não há tempo para olharmos para trás, há tempo sim para nós olharmos para a frente e aquilo que é a objetividade do nosso trabalho. O próximo jogo é sempre o mais importante, é para o qual a equipa se vai preparar completamente, pondo em campo aqueles que são os 11 mais competitivos que temos para cada um desses jogos. Não, acaba por não me surpreender, porque a qualidade ele tem, né, independentemente disso que frisou. Ele tem essa qualidade, nasceu com ele, são qualidades que, não, por mais que uma pessoa às vezes queira ensinar, não o consegue fazer se os jogadores não tiverem essas características natura, não é? Portanto, é o que se costuma dizer. E por isso mesmo não me surpreendo. Acho que a afirmação dele está a ser rápida, porque ele também tem tido essa disponibilidade para aprender depressa. Agora, todos que estão aqui, como vocês sabem, e eu, para mim, o todo é sempre mais importante do que o individual, todos têm-me surpreendido, não só pela dedicação que têm tido. E hoje o discurso que tive com os jogadores foi exatamente esse. Estes últimos dois dias foram dos dois dias mais felizes que eu tive enquanto treinador. Primeiro pela prestação que nós tivemos no jogo de quinta-feira, e depois pela prestação dos que não foram utilizados ontem no treino. Por isso, para mim, saí daqui ontem no final do dia e fui para casa, e fui como um treinador satisfeito, porque a aplicação foi total por parte de todos, em diferentes momentos e com diferentes estados de espírito. Não, nós temos que ver isto, não podemos ver isto de uma forma tão redutora. Sabemos do momento do país, sabemos que muitas das vezes o momento não é fácil para muitas das nossas famílias. Isso não deixa que as pessoas torçam mais ou menos pela Académica. Sei sim que quem tem vindo aos jogos, em maior ou menor número, tem estado connosco, e por isso mesmo acho que a equipa tem demonstrado que efetivamente isso tem acontecido. Agora, quem está no estádio está connosco, tem-nos apoiado, e isso para nós é o que nós valorizamos e é o que nós retiramos. Os outros gostaríamos que viessem mais, não têm vindo, temos é aquela força que gostamos, e acima de tudo com grande envolvência por parte de quem assiste e da parte de quem está lá dentro.